Liga para um anúncio de sapatos e pergunta se pode cheirar primeiro com a possibilidade de comprar todos os sapatos que a pessoa tem. Isto é bom. Isto é bom. Deixa a bike para depois, Mariana. Deixa aí num separador. Vai outro separador, senão depois esquece disso. Isto é bom. Obrigado aí, Gerita, pela ideia. Pá. Como é que se chama? Alguém que procura. Procura-me depois aí também, se possível, Mariana. Como é que se chama uma pessoa que é viciada em cheira chulé, meu? Porque deve haver um nome para isso, não? Vou fazer aqui o mesmo plot twist. Vou ligar para uns sapatos, vou perguntar se ele. Só que em vez de terem marcas, é se cheira a chulé. E depois no final, quando ele disser que não, porque a pessoa vai dizer que não para vender, eu vou dizer: ah pá, que pena, porque eu gosto deles, é mesmo com um cheiro a chulé e pronto. Cada um tem as suas taras. Mas liga para de mulher, já. Yeah, pode ser esse. Opa, não quer dizer que seja só para o LX, só que eu acho que para o LX tem sempre muito piada estas assim mesmo nonsense, não é? São mesmo estúpidas, mas eu acho que o facto de serem estúpidas é que tem imensa piada. Quer dizer, se houver assim uma mesmo top que não seja o LX, tipo, tudo bem. A cena é que normalmente as do LX são muito fixes, meu. Estou sim, boa noite. Oi. Boa noite, olha, eu estou a ligar porque estou a ver aqui um anúncio de uns sapatos de salto alto vermelho, certo? Sim. No LX. Olha, pronto, podem-me falar um bocadinho mais dos sapatos, por favor? Qual é o sapato que está a falar? Usei tantos. Tem muitos? Então deixa-me só ver aqui, já agora, deixa-me ver os que tem aqui na sua página, só um segundo. Porque eu até posso ter interesse em comprar todos. Parece-me bem. Diga-me uma coisa, os sapatos têm muitos sinais de uso, algum odor? Não, são praticamente novos. São praticamente novos. Mas são novos, porque é que está a vender? Eles são praticamente novos. Porque eu tenho aqui alguns, então são sapatos que eu comprei e usei uma, duas vezes no máximo. Okay. Então já não usava, tá. Pronto, para não estar aqui também a acumular coisas, eu sei que eu estou a me desfazer de alguns. Ok, então e não... Sim, diga. Ai, eu peço desculpa, é o seu filho? Não faz mal, só diga. Ah, pronto. Pronto, eu estava a perguntar se não tem nenhum odor, então se não há nenhum cheiro a chulé ou assim. Não. Ok, mas por acaso não tem nenhum que tenha mesmo cheiro a chulé? Cheiro a chulé? Não. Pois é, porque eu tenho uma tara que gosto de sapatos com cheiro a chulé, portanto isto seria para mim, não é para usar, mas é só para eu ter na minha coleção. Então, pronto, basicamente era para saber se tinha algum com odor e se tivesse aí já teria interesse. Não tenho. Pronto, então, olha, peço imensa desculpa em interromper a sua noite, está bem? Com licença. Ok. Boa noite. Boa noite. Tá. Epá, foda-se, senti-me mal por ela estar com o bebê. Foda-se. Não teve piada e senti-me mal. Percebeste logo na minha cara. Sim, que... Caralho. Ganda merda, meu. Está ali a senhora com o bebê e o caralho está um otário a ligar-lhe. Foda-se.